amor. Fala, bebê. Acabou o arroz, ó. Nosso desespero bateu lá em casa pra nós dois. Quando a mulher gritou, mozão, acabou o arroz. Tem outra notícia que vai te deixar eufórico. Não dá pra fritar teu ovo, também acabou o óleo. Desespero bateu lá em casa pra nós dois. Quando a mulher gritou, mozão, acabou o arroz. Tem outra notícia que vai te deixar eufórico. Não dá pra fritar teu ovo, também acabou o óleo. Há tanto tempo nesse mundo, esse era o prato do povo. Base do arroz, feijão e ovo. E aquele óleo que juntava no forninho do fogão, se a gente já não trocava. Agora, meu filho, não tem nem previsão. Não tem nem previsão. Tio João, o que? Acabou a consideração. Eu não quero parentesco com você mais não. Namorado, fique solteiro, esse agora é seu destino. Virou um grosso pra mim, aquele que era prato fino. Tio João, o que? Acabou a consideração. Eu não quero parentesco com você mais não. Namorado, fique solteiro, esse agora é seu destino. Virou um grosso pra mim, aquele que era prato fino. Tem que parcelar em 12 vezes no cartão. Pra gente comprar arroz só se for a prestação. Quem é pobre só se lasca, toma prejuízo. Eles aumentam na comida e cortou metade do auxílio. Como faz isso com a gente, nos ferrar é o que eles querem. Como se nós já não tivesse lascado o suficiente, né? Já era difícil pra comprar sem trabalhar. Como é que pode? Eles fazem aumentar. E justamente nas coisas que atrapalham o cardápio do pobre. Eita, arrozinho caro, puta governo ladrão. Tá podendo comprar arroz, só quem é ostentação. Governantes nos ferrando, trabalhador só se fode. Por que que eles não sobem as coisas que os ricos comem? Nosso desespero bateu lá em casa pra nós dois. Quando a mulher gritou, mozão, acabou o arroz. Tem outra notícia que vai te deixar eufórico. Não dá pra fritar teu ovo, também acabou o óleo. Desespero bateu lá em casa pra nós dois. Quando a mulher gritou, mozão, acabou o arroz. Tem outra notícia que vai te deixar eufórico. Não dá pra fritar teu ovo, também acabou o óleo. Há tanto tempo nesse mundo, esse era o prato do povo. Base do arroz, feijão e ovo. E aquele óleo que juntava no forninho do fogão, se a gente já não trocava. Agora, meu filho, não tem nem previsão. Não tem nem previsão. Tio João, o que? Acabou a consideração. Eu não quero parentesco com você mais não. Namorado, fique solteiro, esse agora é seu destino. Virou um grosso pra mim, aquele que era prato fino. Tio João, o que? Acabou a consideração. Eu não quero parentesco com você mais não. Namorado, fique solteiro, esse agora é seu destino. Virou um grosso pra mim, aquele que era prato fino. Tracks.